Boa noite! Opa, tá dando um eco aí, Paula. Mutou aí? Boa noite, pessoal. Sou eu, professora Débora Rico, cofundadora e diretora-geral do Rico Domingues, e vamos hoje, na nossa live, falar sobre o edital publicado do Ministério Público de Contas. Já vamos começar agora a nossa live, só daqui a 30 segundinhos, tá bom? Bom, bora lá, vamos lá. Gente, vamos então conversar sobre o edital do Ministério Público de Contas de Santa Catarina, edital publicado, um super concurso aqui em Santa Catarina, que explodiu, né, gente? Explodiu em concurso público. A gente tem vários concursos autorizados agora para o segundo semestre aqui em Santa Catarina. O Ministério Público de Contas já estava com banca contratada, SEBRASP, então a gente já vinha aí esperando esse concurso. Vamos falar hoje sobre o número de vagas, os cargos, as disciplinas. Vamos falar sobre a prova discursiva, que aqui tem um quê diferente nesse concurso. Vamos prestar atenção nisso. Vamos falar sobre a expectativa de nomeação, sobre o que estudar. E vamos lançar hoje o curso Rico Domingues, pós-edital, para o Ministério Público de Contas. O curso vai ser lançado hoje, no final da live, com uma oportunidade, com um desconto especial aí para vocês, tá certo? Já adianto que a gente vai ter aqui na área de servidor concurso para todos os cargos e o curso com curso para todos os cargos e o curso completo, tá bom? Com todas as disciplinas. Bem, se vocês tiverem dúvidas, conversem aí com a gente, tá bom? Bora lá. Gente, o concurso veio para o cargo de analista de contas públicas, especialidade Direito. Depois, analista de contas públicas com várias especialidades, administração, contabilidade, economia ou engenharia. Além disso, temos o cargo de técnico em atividades administrativas e, por fim, o cargo de técnico em contas públicas. Esse em um dos editais. Tivemos um segundo edital para procurador do Ministério Público de Contas. Eu vou falar sobre o de servidor, tá bom? O de procurador, o que eu quero dizer para vocês é o seguinte: o edital de procurador que saiu junto com esse de servidor, ele vem com ampla concorrência, duas vagas, além do cadastro reserva. Já adianto que para procurador, eles têm lá dois cargos vagos, mas vai ter um terceiro cargo vago de um procurador que está se aposentando, e todo mundo sabe disso, porque ele está batendo os 75 anos, então a aposentadoria é compulsória. Então, a gente deve ter aí pelo menos três nomeações para procurador do Ministério Público, que tem que ser bacharel em Direito, tem que ter 3 anos de atividade jurídica e uma remuneração aí acima dos 30 mil reais, 32 mil de subsídio. E aí, se você somar auxílio-saúde e alimentação, chega a praticamente 35 mil reais o inicial, tá certo? Bem, aqui no Rico Domingues, a gente vai lançar os cursos de servidor. Então, presta atenção, fica aqui comigo que agora eu vou falar sobre o edital de servidor, em que eu tenho vaga para o cargo de analista de contas públicas, especialidade de Direito, o analista de contas públicas para outras especialidades e os técnicos que são nível médio, técnico em atividade administrativa e técnico em contas públicas. Já adianto o seguinte, algumas pessoas devem pensar, ah, será que dá para eu fazer o concurso para técnico e o para analista? Será que vai dar para eu fazer os dois? Eu que tenho formação em nível superior aqui nas áreas? Vai dar, porque o de técnico vai ser num período e o de analista vai ser no outro período, tá? Um vai ser de manhã e o outro vai ser de tarde. Aqui, ó. Tarará, tarará. Nível médio, duração de 4 horas e meia, turno da tarde. Nível superior, duração de 4 horas e meia, no turno da manhã. Então, vai ser puxada, maratona, mas a gente vai procurar fazer os simulados aqui do Rico Domingues da mesma forma, no mesmo horário que a prova. Então, você já vai poder experimentar isso. Se você quer fazer o cargo de técnico e de analista, o nosso simulado aqui vai estar da mesma forma, com nível superior de manhã, com técnico à tarde. Combinado?
Então tá. O local da prova, sim, somente Florianópolis veio no edital local da prova Florianópolis. Vamos conversar aqui sobre o primeiro cargo. Boa pergunta aí sobre o TI, tá, Antônio? Vamos falar sobre isso. João Paul também perguntou, poxa, tá pesado em TI, tá pesado em TI no cargo 2, que é o analista de contas públicas, e eu vou conversar sobre isso com vocês. Vou começar falando sobre analista de contas públicas, especialidade direito. Pessoal, no último concurso, foram nomeadas 16 pessoas no cargo de analista de contas públicas e direito. Primeiro colocado foi a aluna do Rico Domingues, né? Que está lá hoje trabalhando no Ministério Público de Contas. Pergunta para o Pedro aí onde é que está o banner dos aprovados aqui. Abre aí para mim, por favor. Dá para abrir aqui na minha tela? Oi? Olha lá. Último concurso, antes chamava MPTC, né? Ministério Público de Contas, que foi lá em 2014, né? O último concurso. Jaqueline foi primeira colocada para o analista de contas públicas no direito, né? E aí depois a gente tinha as especialidades separadamente, né? De administração, economia, contabilidade, que dessa vez vieram juntas, né? A Jaqueline é essa daqui, ó. Então tá bom. E ainda mais uma galera aqui, né? Que foi aprovada no último concurso. Bota eu na tela de volta. Só para vocês se inspirarem aí, tá? Que eu quero a foto de vocês também quando vocês passarem. Gente, o direito no último nomearam 16. Dessa vez agora, eu tô com a especialidade de direito, ampla concorrência, 3 vagas, mais pessoa com deficiência, uma, negros, uma total, 5. Só que nesse edital eles colocaram também cadastro reserva. Então vem aí 25 na ampla concorrência no cadastro reserva, mais 3 pessoas com deficiência, 5 negros, total 33. Qual a expectativa de nomeação do cadastro reserva? Bem, o número de servidores do Ministério Público de Contas, ele acompanha mais ou menos o Tribunal de Contas. Quando o Tribunal de Contas cresce, o Ministério Público de Contas tende a crescer junto. E a gente tem o Tribunal de Contas de Santa Catarina com uma nomeação agora de 70 novos servidores e já a previsão de nomeação de mais 70. Então, no nosso Tribunal de Contas, agora vão nomear 70 mais 70. E o nosso Tribunal de Contas já anunciou que vai ter novo concurso ano que vem, para advogado e atuarial. Então, a gente tem aí uma previsão de crescimento do nosso Tribunal de Contas, e isso é uma expectativa para o crescimento do nosso Ministério Público de Contas, que também deve acompanhar. Isso é uma lógica, o Ministério Público de Contas acompanhar o Tribunal de Contas. Uma lógica existente, inclusive, que a gente conversou com quem trabalha lá dentro, né? Sobre essa expectativa. Então, pessoal, temos expectativa de nomear ainda um pouco mais do que o número de vagas, tá? Bem, para quem é do direito, o nível, a gente tem aqui a necessidade de graduação, ser bacharel em direito, mas não necessariamente de OAB. A remuneração está em 8.600 mais 6.300, o que bate aí cerca de R$ 15.000 inicial. O que que cai? A gente tem a prova objetiva e a gente tem a prova discursiva. A prova objetiva para a galera do direito vai cair na parte geral, língua portuguesa, raciocínio lógico, legislação estadual e ética. E a gente vai ter na parte específica, controle externo e legislação institucional, direito administrativo, constitucional, financeiro, previdenciário, processo civil, processual de contas. E atenção, galera do direito, entra para vocês noções de contabilidade e orçamento público. Aqui no Rico Domingues, como é que a gente vai trabalhar com a galera do direito? As matérias que são jurídicas, avançado de questões SEBRASP. Por que que está certa, por que que está errada? Vamos ver diretamente como que a banca tem cobrado. Vamos fazer essa revisão das disciplinas jurídicas com vocês, baseado nas questões e na banca. As outras disciplinas que não são jurídicas, como raciocínio lógico, como português, como contabilidade, a gente vai trabalhar com vocês com aulas de teoria, baseadas no que a SEBRASP vem cobrando e, claro, questões da banca SEBRASP, tá? Então, vocês vão ter uma. Por exemplo, é aula de contabilidade, vai ser mais tranquilo, porque vocês do direito não estão acostumados com isso. É aula de direito administrativo, é mais pancadaria, avançado de questões SEBRASP, na veia, tá certo? Bem, de qualquer modo, vocês recebem aí as apostilas, vocês recebem
todo o material didático, todas as questões direcionadas, o diferencial do curso é direcionamento. Mas eu vou falar um pouco mais sobre o curso no final, tá? Agora foi só um spoiler enquanto eu estava falando para vocês o que, que vem no edital da galera analista de contas, especialidade direito. Gente, eu vou falar outras coisas aqui ainda sobre o edital. Que eu vou falar agora sobre todos os cargos, presta atenção. Todos os cargos, período de inscrição do concurso é o mesmo, né? 30 de junho a 29 de julho. Sempre fiquem atentos na inscrição, porque a inscrição é até às 18 horas do último dia. Às vezes a pessoa deixa lá para 23 horas do último dia e a inscrição já encerrou às 18 horas. Já falei para vocês que a prova do nível superior vai ser de manhã e a do nível médio vai ser à tarde. Então dá para fazer as duas provas. Eu quero que vocês tenham atenção no seguinte, e isso vale para todos os cargos aí. Eu vou ter prova objetiva e prova discursiva. A prova discursiva, a gente já no primeiro dia de aula do curso aqui do Rico Domingues tem aula com a professora Mercedes, que já vai destruir e direcionar completamente vocês para a prova discursiva. A SEBRASP mudou um pouco os critérios de correção da prova discursiva nesse concurso. Mas já havia aí um spoiler de que haveria mudança na SEBRASP nesse sentido. Então, atenção! A gente vai ter uma modificação em relação ao que era na prova discursiva, tá? Bem, a gente vai ter duas avaliações aqui na prova discursiva. Isso vale para todos os cargos. Uma avaliação de conteúdo e uma avaliação do domínio da língua escrita portuguesa. Então, vão ter os seguintes critérios. Domínio das atribuições institucionais do Ministério Público de Contas, capacidade de concatenação de ideias, de síntese, avaliação, reflexão, expressão da língua culta, raciocínio crítico e lógico. Essa prova discursiva, pessoal, ela é uma redação, tá? E quanto que ela vale na prova de vocês? Alguém faz ideia aí de quanto que vale a redação? Vou até beber água. Gente, a redação, ela vale aqui mais do que a prova objetiva. Oi? Exatamente. Tanto para o nível médio quanto para o nível superior, se você fizer a continha lá, que a gente já fez, claro, né, para facilitar a vida de vocês aqui, a redação vale mais do que a prova objetiva. Por exemplo, para o nível superior, nota final. Se a pessoa tirar 10 em tudo, a redação vale, a prova objetiva vale 40 pontos, a redação 50 e a prova de títulos 10. Tá? Então, a redação valendo mais do que a objetiva. Só que, atenção, eles também não corrigem a redação de todo mundo. Para você ter a sua redação corrigida, você tem que ter mandado bem na objetiva. Então, para a galera do direito, eles vão corrigir só 190 redações da ampla concorrência. Mais 19 PCD, mais 38 negros. Para a galera analista de contas públicas, outras especialidades, eles vão corrigir 40 da ampla concorrência, 4 do PCD, 8 do negro. Técnico em atividades administrativas e técnico em contas públicas, para cada um, 75 redações corrigidas na ampla concorrência, 8 no PCD, 15 para negros. Então, veja bem, eles não corrigem a redação de todo mundo. Eles corrigem a redação apenas de quem entrou ali numa classificação boa. Mas uma vez que você entrou nessa classificação, você está entre os 190 ali do direito, e aí você vai ter a sua redação corrigida. Se você mandou bem na redação, cara, tu vai lá para frente. Porque a redação vale mais na nota final do que a prova objetiva. Então, pô, a pessoa pode ter ficado em quinto lugar na classificação objetiva, mas ela mandou mal na redação, depois ela, no final da classificação, é capaz de descer lá para 180. E aquela que estava lá em 180 e mandou bem na redação, estava 180 na prova objetiva e mandou bem na redação, é capaz dela subir lá para os 10 primeiros. Então, a gente vai ter muita diferença de classificação. A primeira classificação que vai sair, que vai ser da prova objetiva, vai mudar muito com a correção do discursivo. Entenderam? Então, vamos mandar bem nessa redação. E aqui no Rico Domingues, vou dar spoiler de novo, a redação é um grande diferencial. Vocês têm as redações corrigidas mesmo no EAD. No EAD você recebe elas corrigidas por escrito, um áudio da professora conversando com você. Então, aproveite. E no presencial, é claro, além disso, tem um contato direto aqui com a nossa equipe de professores.
Certo, galera? Então tá bom. O que mais que eu quero falar para vocês? Prestem atenção na redação. O do nível médio muda um pouco ali a forma de cálculo, mas também é a mesma coisa. A redação na nota final acaba valendo mais, tá? O que mais que eu quero conversar com vocês? Gente, esse concurso ele veio um pouco diferente, porque ele veio com a prova objetiva, a prova discursiva, avaliação de títulos e uma outra etapa do concurso aqui, uma outra etapa da prova, que é exame de rigidez física e mental, com caráter eliminatório. Esse exame de rigidez física e mental, na verdade, gente, um exame de saúde que deveria ser lá a etapa como requisito da nomeação. Então, muito esquisito ele vir aqui, né, na hora de etapa da prova, como uma prova. Se alguém se der mal nisso aqui, há brecha para discussão judicial. Se der mal no exame de rigidez física e mental, nesse momento aqui, eliminatório da prova, há margem para discussão judicial. Tá bom? Só vou falar isso. O que mais? Já vou falar aqui, caneta preta na prova, pelo amor de Deus. Gente, conteúdo programático para todos os cargos, português, raciocínio lógico, legislação estadual e ética no serviço público. Tá? E aí as específicas da galera do direito eu já falei, e agora eu quero conversar um pouquinho com vocês sobre esse cargo, analista de contas públicas, especialidade, administração, contabilidade, economia ou engenharia. O pessoal até já me perguntou aqui. Gente, o cargo, no último concurso, a gente teve uma divisão a gente teve vaga para analista de contas públicas em administração, analista de contas públicas em contabilidade, em economia, era separadinho, tá? E realmente a lei aqui da carreira, da criação dos cargos, ela deixa em aberto para juntar ou não na hora do edital. Dessa vez eles juntaram, eles fizeram um cargo só, concurso vai ser para analista de contas públicas, aí você pode ser formado no cargo 2, ou em administração, ou em contabilidade, ou em economia, ou em engenharia. Débora, administração pública serve? Sim, porque eles só colocaram administração no edital. Quando o edital quer especificar que é administração empresarial, ele escreve administração empresarial. Não foi o caso aqui, está só administração. Mesma coisa em engenharia. Não foi colocado engenharia civil, engenharia não sei o quê. Engenharia. Qualquer engenharia, tá certo? Esse edital, gente, para esse cargo 2, analista de contas públicas, especialidade, administração, ou contabilidade, ou economia, ou engenharia, veio com o conteúdo programático na parte específica bem diferente do esperado. O que vem na parte específica desse edital do cargo 2, que você pode ser formado em administração, contabilidade, direito, economia e engenharia? Vem direito administrativo, constitucional, controle externo, orçamento público, estatística. Até aí tudo bem. Só que assim, ó, gente, a metade do edital são outras disciplinas muito relacionadas à tecnologia da informação. Análise de dados e informação, banco de dados, engenharia de software, gestão e governança de tecnologia da informação, fiscalização de contratos e tecnologia da informação, infraestrutura em TI, segurança da informação. Cara, o edital veio pesadíssimo nessa área de TI. E estranhamente, eles não colocaram a pessoa poder ser formada em ciências da computação e nem em tecnologia da informação. Um absurdo, no meu ver, né? Um edital que vem pesadíssimo na área de TI, os conteúdos, e a pessoa que é formada em tecnologia da informação ou formada em ciências da computação está excluída de fazer o concurso. Não tem lógica nenhuma. Alguém perguntou, Débora, será que eles não vão mudar isso? Pelo amor de Deus, socorro, deve ter algum erro aí, gente. Alguém tem que mudar esse edital. Não é possível. Ou tira essas matérias, ou inclui a galera que é formada em tecnologia da informação e ciência da computação. Porque não tem menor sentido isso. Menor. Tá?
eu colocar um edital em que a pessoa não pode ser formada em TI, Ciências da Computação, para participar, e mais da metade do edital ser disciplinas específicas relacionadas a isso. E agora? É razoável que corrijam, né, Pedro? Pelo amor de Deus. Mas é isso que temos, tá? Gente, conhecimentos específicos. Bom, falamos então sobre esse cargo 2. Depois a gente tem o cargo 3 e o cargo 4, que são os técnicos, né? Os cargos de nível médio. Cargo de nível médio tem duas oportunidades aí que você tem que escolher. Técnico em atividades administrativas e o técnico em contas públicas. Eu vou ter duas vagas na ampla concorrência para cada um. Mas, além disso, eu vou ter cadastro, mais 10 de cadastro reserva para cada um na ampla concorrência. Um para cada um pessoa com deficiência, 2 para cada um negros. O técnico, gente. Como é que eu vou escolher, Débora, qual técnico que eu faço? Escolhe pelas disciplinas que você tem mais afinidade. Claro. O número de vagas é o mesmo aí. Então, eu tenho... É isso aí que eu vou responder agora, Josinaldo. Qual que eu faço? Qual dos dois técnicos? Bem, conhecimentos básicos é a mesma coisa para os dois. Língua portuguesa, raciocínio lógico, legislação estadual e ética no serviço público. Já na parte específica, para o técnico em atividades administrativas, eu tenho direito administrativo, direito constitucional, arquivologia, RH, gestão de pessoas, administração financeira e orçamento público. Já no técnico em contas públicas, na parte específica, eu continuo tendo direito administrativo e direito constitucional, igual ao técnico administrativo. Eu vou ter administração financeira e orçamentária igual no técnico administrativo, mas aqui no técnico em contas públicas eu não tenho toda aquela parte de administração. Gestão de pessoas, arquivologia, RH, não tenho no técnico em contas públicas. Eu vou ter uma outra disciplina aqui, que é noções de controle externo. Então, se você manda bem nessa parte de administração, se você já tem noções nessa parte de administração, ótimo, gostaria de trabalhar mais com isso? Vai lá para o técnico em atividades administrativas. Se você não tem facilidade com essa disciplina de administração, então, fica aqui com o técnico em contas públicas, que ao invés de toda a parte de administração, vai vir com controle externo. Certo? Então, deem uma olhada nessa questão das disciplinas na hora de você escolher, tá? Alguém me perguntou quantos que chamaram no último, né? No último concurso foi nomeado um para técnico em atividades administrativas e dois para técnicos em contas públicas, que era exatamente o que tinha no edital passado. Nesse edital, agora, eu tenho duas vagas para cada um, para o técnico em atividade administrativa e duas para o técnico em contas públicas, e eu tenho nesse edital, o outro edital não veio especificado cadastro reserva, dessa vez veio especificado mais 10 de cadastro reserva para cada um na ampla concorrência. Tá certo, gente? Remuneração. Eu vou falar de novo aqui sobre a remuneração. No edital, para a galera do nível superior, somando a remuneração com a gratificação, está batendo aí uns 15 mil. Para a galera do nível médio, somando a remuneração base com a gratificação de produtividade, está batendo uns 10 mil. 10 mil para o nível médio. É muito bom, né? E quanto que está ganhando a galera lá dentro que passou no concurso de 2014? Peguei aqui três alunos, mas não vou dizer o nome. Também está lá no site da transparência, quem quiser olhar. Peguei aqui três alunos nossos que entraram em 2014, para vocês terem uma ideia. Uma delas aqui, ó, tá ganhando líquido R$ 22 mil. Caraca, Débora. Sim, porque aqui, ó, remuneração básica 16, 10 de gratificação, 2 de verba indenizatória. Aí, dedução obrigatória 7, o líquido 22. Dorme com essa. O outro aqui, 16 de remuneração básica, 8 de gratificação, 2 verba indenizatória, dedução obrigatória 7.900, líquido 19.265. Terceiro aluno aqui que eu peguei como exemplo. Não vou falar de todos os alunos que passaram, vocês vão ficar cansados aí de ouvir. Vou falar desse terceiro só.
Remuneração básica. Galera que entrou em 2014, tá? Remuneração básica, 15. Gratificação, 5. Verba indenizatória, 2. Dedução obrigatória, 5. O líquido ficou 17.500. Então, veja, tem um aluno aqui ganhando 22 líquido, outro 19 líquido, outro 17 líquido. Ou seja, vocês estão vendo que as gratificações aqui acabam sendo boas, né? Até melhores do que estão no edital. Então, oportunidade aí de crescimento, de ganhar boas gratificações no Ministério Público de Contas, está aqui, ó. Site da Transparência, tá? Ai, ai. Essa questão aí, pessoal, de alterar o edital para a parte de TI, sim, a gente sempre faz, assim, a reclamação e tal, mas quanto mais gente fizer a manifestação, mais peso tem. Então, você tem 5 amigos aí formados em TI. É interessante que os 5 entrem em contato com o Ministério Público de Contas. E, quem sabe, com o Ministério Público Estadual, solicitando a revisão do concurso, solicitando questionamento nesse sentido. Tipo assim, não faz só você e os amigos ficam olhando. Quanto mais gente fizer, mais peso é dado à reclamação e à demanda, tá? Que é justo e que é razoável. E que é uma reclamação, uma demanda. Que vocês, galera da TI, podem fazer junto ao Ministério Público de Contas e junto ao Ministério Público do Estado, tá? Se você tem uma pessoa lá reclamando, te dá uma atenção. Se você tem 50, é um outro nível de atenção, tá bom? E eu não costumo incentivar essas confusões, não. Eu incentivo vocês a sentarem a bunda, estudar e ver qual é o concurso que está aberto para vocês. Mas nesse caso, gente, pelo amor de Deus, não tem razoabilidade nenhuma, tá? A nível médio, com pontuação para graduação, eu deveria ter colocado isso. Tá bom. Já estudei todas. Já estudou todas, Josinaldo? Boa. Vê quais as disciplinas então que tu gosta mais para escolher qual o técnico que tu faz. Tá certo? Gente, é um concurso que vai ser concorrido, que não tem um número gigantesco de vagas, mas que é uma boa oportunidade, é uma remuneração fantástica que dificilimamente você encontra, né? Dos melhores concursos do país. Então, vale a pena cair matando, estudar até o olho doer. Na pior das hipóteses, tu não passa e ganha experiência e conhecimento para o próximo. Mas, tu vai entrar para estudar, entra com confiança, entra com fé, com determinação de que uma vaga é tua. Tá bom? Curso do Rico Domingues. Já tá aí, Paola, o link? Tá entrando agora. Oi? Tá entrando agora. Quando tiver entrado, você me avisa. Pode falar. Aí que tá, Tatiana. O exame médico, eles estão colocando ali como eliminatória, né? Não tá claro isso. Mas deveria ser exigido só lá no momento da nomeação, tá bom? Vou lançar aqui para vocês o curso do Rico Domingues, do Ministério Público de Contas. Gente, a gente tem o curso. Estamos lançando hoje o curso pós-edital para o cargo 1, o cargo 2, o cargo 3 e o cargo 4. Ou seja, temos o curso específico para o analista de contas públicas, especialidade Direito. O curso específico para o analista de contas públicas, especialidade Administração, Contabilidade, Economia e Engenharia. O específico para o cargo 3, Técnico em Atividades Administrativas. E o cargo 4, Técnico em Contas Públicas. Com todas as disciplinas, todos esses cargos. Combinado? Bem, como que vai ser o ritmo do curso? Galera do técnico tem bem menos disciplina que a galera do analista. Então, o curso de técnico, ele vai ser aulas, em média, 4 vezes por semana. As aulas vão ser com revisão teórica e avançado de questões SEBRASP. A galera do analista, a gente vai pegar aquelas disciplinas que vocês já estão mais acostumados e trabalhar com teoria, e trabalhar direto caindo pau no avançado de questões SEBRASP. E as disciplinas mais diferentes que vem nesse concurso, de forma mais tranquila, com revisão teórica mais em base e avançadas questões SEBRASP. A gente é acostumado a fazer aqui no Rico Domingues essa metodologia diferenciada, misturada, dependendo da disciplina, porque o que a gente faz aqui é aquilo que o aluno precisa para passar, para ser aprovado. Gente, temos o curso presencial aqui em Florianópolis e o curso EAD. O curso EAD, ele é gravado diretamente da sala do presencial, transmitido 100% dele ao vivo.
ou seja, atualizadíssimo e direcionadíssimo para o Ministério Público de Contas em Santa Catarina. Então, você não vai ter aqui uma aula de português genérica que foi recortada de um outro curso enfiado. Não, você vai ter uma aula de português que foi gravada, que está sendo gravada, 100% da primeira à última aula para o Ministério Público de Contas de Santa Catarina, em que a professora fala da primeira à última aula sobre o Ministério Público de Santa Catarina e a banca Sebrasp. Não é só sobre a banca, é sobre aquele cargo. Então, não existe no país um curso tão direcionado quanto o Rico Domingues para esse concurso. Esse é o nosso grande diferencial, um direcionamento 100% para esse concurso. Um curso IAD feito 100% para esse concurso. Sem cambalacho, sem colcha de retalhos. Bem, as aulas do EAD são transmitidas ao vivo diretamente do presencial. Você pode, durante a aula, tirar dúvida com o professor no intervalo e no final da aula. O professor ele vai respondendo o chat, ele está aqui com a galera do presencial e ele está respondendo o chat. E também vocês recebem o link do interno do Zoom. Se vocês estão em casa, vocês podem, no final da aula, no intervalo, abrir o link do Zoom e conversar com o professor. Ali, ó, cara a cara, tete a tete, tá bom? Tirar as dúvidas de vocês. Claro que as aulas também ficam gravadas e editadas para você reassistir quantas vezes quiser. E se quiser perguntar dúvidas depois, não ali no ao vivo, tem a monitoria, você pode mandar as dúvidas depois remotamente também que os professores respondem. Quem é do presencial recebe todo o acesso ao EAD, gratuitamente. E quem é do presencial, gente, pode ficar aqui o dia inteiro. Sala de estudos individual, fantástica que a gente tem. Ambiente de descanso, copa para vocês esquentarem a marmita de vocês, pode ficar aqui o dia inteiro, tá? E a galera do EAD se sente em casa, né? A do presencial, hoje tá chovendo, não vou para aula. Ok, fica em casa, clica, assiste ao vivo, tá tudo certo. Tá bom? Ai, gente, eu adoro. O EAD do Rico Domingues é muito diferenciado, é muito direcionado. Material didático. Você recebe todo o material didático apostilado. Galera do presencial recebe já tudo impresso. Galera do EAD recebe tudo em PDF. Tá? E assim, ó, gente, você assistiu uma aula hoje. Aula 1 de, sei lá, contabilidade. Você vai lá no teu material e você sabe... Lê exatamente o que foi visto na aula 1 e você já tem a bateria de questões que o professor selecionou para a aula 1. Então, assim, eu sei que tem um monte de aplicativo de questões e que eu acho fantástico, acho que o concurseiro tem que ter acesso aos aplicativos de questões aí. Tá sem fazer nada, vai lá fazer aplicativo de questão. Mas o diferencial do Rico Domingues é direcionamento. Não é 5 milhões de questões. São as questões que você precisa fazer. Então, você assistiu a aula 1 da matéria X... Exemplo, raciocínio lógico, você vai lá depois olhar a apostila, ler a apostila daquela aula. E depois você vai fazer a bateria de questões que o professor selecionou para aquela aula. Não pense que é pouca, não. É bastante questão. É uma paulatada. Mas são direcionadas, a gente já selecionou a dedo, a nossa equipe aqui, para você aquelas questões. Ou seja, aqui no Rico Domingues é para você sentar o bumbum na cadeira, confiar e estudar. Você não precisa ficar lá, ah, vou buscar isso aqui, ah, vou buscar aquilo ali, vou buscar aquilo ali. Não, senta aqui, confia e vem, tá? Você vai lá, assiste a aula, você lê o material, você faz a bateria de questões. E revisões, né, gente? Não adianta você ler no, fazer isso no começo do curso e depois não revisar mais. Mas a gente começa, no primeiro começo do curso, a gente já começa com vocês com uma aula de planejamento de estudos, de direcionamento de estudos, em que a gente passa o edital verticalizado, com as aulas organizadas, em que você vai preenchendo ali no quadro se você já assistiu essa aula, se você já fez revisão, quantas questões você já fez daquela aula. A gente ajuda vocês nessa organização aí, tá bom? Vai ter aula de... Claro, vai ter sim, Yasmin. Redação fundamental. Não só aula de redação, que a gente já dá no começo a aula de redação, para vocês já pegarem ali o jeito, as diretrizes e começarem a escrever... como a correção das redações. Mesmo a galera do EAD recebe a correção das redações. Por escrito, a professora vai lá, mete a canetada e tal, e também áudio da professora explicando por que está certo, por que está errado, por que é isso, por que é aquilo. Fulano, querido, amor, porque, olha só, lá no terceiro parágrafo, tu podia ter desenvolvido assim, assim, assado.
tá certo? Simulado no EAD também, e o simulado no EAD é no mesmo tempo do presencial, vai acontece simultaneamente, você tem aí o tempo para fazer, né, no sistema, fica super bacana. Depois tem análise, tem o simulado, ele é com... Ele é analítico, assim, sabe? Depois vem a análise do resultado e das questões. É muito bom. E a gente faz o simulado, gente, igual como é lá no concurso. Então, assim, a galera do nível superior é de manhã, nível médio à tarde, que é como tá no edital. Quem quiser fazer os dois, pode fazer os dois e já sentir como é que é a paulada de estar o dia inteiro fazendo prova. Certo? Ok? Então tá. Horário de trabalho no Ministério Público de Contas. Pelo edital são 8 horas, mas nós sabemos que muitos servidores lá trabalham 6 horas. Às vezes a pessoa tem um cargo comissionado, uma gratificação, acaba ficando nas 8. Mas tem 6 horas também, tá? Mas também com essa remuneração tão boa, né, gente? Tá bom. Gente, então é isso. O link dos... Ai, eu não falei uma coisa importante. Os cursos do Rico Domingos estão todos lançados, EAD e presencial. Vocês têm aqui no descritivo do vídeo o link para todos os cursos. Certo, Paola? Já tem o EAD, o presencial está incluindo agora. Tá. Já tem aí o link de todos os cursos EAD. Daqui a um minuto está entrando os presenciais. Pergunta de Pedro se é um minuto mesmo. Já está entrando aí o link dos presenciais também, mas já tem aí o link de todos os cursos EAD. Tá? É... E atenção, quantos reais de desconto, Paula? Pergunta para o Pedro. Vai lá falar com ele. Tá. R$300 de desconto em todos os cursos até quarta-feira, às 23h59. Tá bom? No informativo aí do curso, já está com o valor... com R$300 de desconto, né? Tá riscadinho aí com o valor, R$300 de desconto, até quarta-feira. Daí, na quinta-feira, vai ser R$300 mais caro, tá? Gente, aqui no Rico Domingos, sempre que a gente lança desconto, é de verdade, tá? Não, é, não vai chegar na quinta-feira, ai, mas é, ai, poxa, não. Até quarta-feira, o desconto. Não fica deixando para última hora, já garante isso daí, tá? R$300 de desconto em todos os cursos até quarta-feira. Que é o primeiro lote, né, gente? O primeiro lote encerra na quarta-feira, na quinta que vem. Já vai estar um valor mais caro do segundo lote. Combinado? Todos os cursos estão aqui no descritivo do vídeo. Todos os cursos EAD. Os presenciais vão entrar aqui no descritivo do vídeo daqui a 2, 3 minutinhos. Se vocês tiverem qualquer dúvida, entrem em contato com o nosso atendimento, tá bom? Que está hoje funcionando aqui até as 21 horas. E amanhã... também no horário normal, a partir das 8 da manhã até as 21 horas. Tá bom? Diferencial aqui do Rico Domingos, já falei, né, gente? É direcionamento nos seus estudos, tá? Os cursos são parcelados no cartão. Elaine, se você precisar de um parcelamento diferente, entre em contato aqui com o nosso atendimento, que em alguns casos específicos a gente consegue fazer algo diferente, tá bom? Nesse sentido. Às vezes em menos parcelas, eles vêm ali para você. Tá? Mais alguma dúvida, gente? Paola, já entrou ali os cursos presenciais? Já entraram dois. Falta só os técnicos agora. Tá. Os dois analistas presenciais já entraram aí no descritivo do vídeo. Falta só os técnicos. E quem quer migrar do VIP para esse? Quem é nosso aluno de algum outro curso, como, por exemplo, do extensivo VIP, e quiser migrar, é possível, tá, gente? Sempre é possível migrar de um curso para o outro. Aí você entra em contato com o atendimento, a gente passa para o financeiro fazer o seu cálculo e a gente faz a migração, tá? Que dia que iniciam as aulas, Daniele? As aulas iniciam no dia 12 de julho, terça-feira, tá? Antes disso, a gente vai liberar alguns bônus para vocês já irem aquecendo. Amanhã mesmo eu já vou liberar alguns bônus, tá? Então, já garantam aí a sua vaga. Quem já estiver no curso já vai recebendo informação dos bônus que a gente for liberando para vocês aquecerem os estudos antes do dia 12. Combinado? Mas essas aulas inéditas, específicas para esse curso, no dia 12. Antes, a gente libera alguns bônus para vocês aquecerem os estudos. Professora Débora, terá curso para SAP também? Secretaria de Administração Prisional? Vai ter sim.
Não sei agora, nesse momento pré-edital, mas em pós, com certeza, tá? Quem faz somente EAD pode fazer o simulado presencial? Pode, Paola? Quem faz o curso somente EAD pode fazer o simulado presencial? Então, não garante a capacidade... Tá. Théo, a gente não garante, porque temos uma capacidade física limitada, né? Mais limitada do que a EAD. Apesar que o nosso EAD também é limitado, tá? Para a gente poder garantir tudo isso aí para vocês, redação corrigida, monitoria com os professores, o nosso EAD também é limitado. Já entendi. O nosso EAD também é limitado. Mas o simulado, o presencial, é claro que a capacidade é mais limitada ainda. Então, você solicita e a gente verifica. Se tiver vaga, se tiver como, pode vir fazer presencialmente, sim. Mas a gente não pode te garantir, tá? SAP é a Secretaria de Administração Prisional, que é um concurso que está para sair também. Valdiceia. Águia Dourada pode fazer, né? Sim, Juliano. O aluno Águia Dourada, aqui do Rico Domingues, ele tem acesso a todos os nossos cursos presenciais e EAD. O pacote mais fantástico que tem do Rico Domingues é o Águia Dourada. Ainda mais nesse período agora que sai uma trolharada de concurso, né? Aqui em Santa Catarina. Então, se você já é Águia Dourada, você está garantido. Você pode fazer sim. Tá bom? Tem desconto para ex-aluno, Paula? O desconto de lançamento ele não é cumulativo, tá, Débora? Podia rolar um descontinho para ex-aluno. Sempre tem, mas é que esse de lançamento não é cumulativo. Já entraram todos os cursos ali, Paola? Tá. Só falta o técnico de contas presencial entrar ali no descritivo do vídeo. Então, vocês têm todos os cursos aí no descritivo do vídeo. Todos os EAD já estão aí lançados. Todos os presenciais, só falta lançar o presencial do técnico em contas. Todos com R$300 de desconto até quarta-feira. Certo? Mais alguma pergunta, gente? Quem perdeu, a gente conversou sobre o edital, sobre as vagas, sobre a expectativa de nomeação, sobre a remuneração fantástica, sobre as disciplinas. Quem não pegou, quem chegou agora, volta esse vídeo lá para frente, bota no 2.0. YouTube tem essas vantagens, né? E aí você assiste. Inclusive, as nossas aulas aqui do Rico Domingues, gente, elas também têm acelerador de videoaula, tá? Se você quiser, bota lá no 2.0 para poder fazer revisão, é ótimo, né? A lista de aprovados é só aquela do quadro de reserva, de cadastro reserva mesmo, né? Sim, Rafael. A lista de aprovados deve ser só essa mesmo. O número de vagas mais o cadastro reserva. Não deve ser nomeado mais do que isso, não. Tá? A expectativa é essa. Como eu falei, não é um concurso que tem uma trolharada de vaga, mas tem uma remuneração fantástica, né? O do nível médio, cerca de R$10 mil, o do nível superior, cerca de 15 inicial. E, ó, quem perdeu, eu falei aqui da remuneração de alguns ex-alunos que entraram no concurso de 2014. Tem gente ganhando aqui líquido, R$22 mil, R$19 mil, R$17 mil, líquido, já com os descontos. Então, tem oportunidade muito boa lá. O que foi, Paulo? Oi? Hã? Tá. Quanto tempo... Tá. Pessoal, todos os cursos do Rico Domingues estão aí lançados. Todos os EADs e todos os presenciais, de todos os quatro cargos. Qualquer dúvida, entra aqui em contato com a gente. Foco, fé, acredite em você, tá bom? Vai com tudo que a sua hora vai chegar. Concurso público é uma fila. Uma hora chega. É uma escada que você vai subindo, vai ganhando conhecimento, vai ganhando experiência, tendo fé e perseverança, disciplina, a sua hora chega. A gente está aqui para te ajudar nesse direcionamento nos estudos, para pegar na sua mão e te levar lá, tá bom? Mas, claro, tem que estudar. Confia e vai. A frase da temporada aqui, eu gosto de duas, que a gente criou aqui no Rico Domingues. Uma delas é: o sucesso está na vitória de cada dia. Cada dia um pouquinho a mais, a cada dia aprender um pouquinho mais, a cada dia subir um degrau. E a segunda é: o concursado é o concurseiro que não desistiu. Não desista, siga em frente. Que de concurseiro, de repente, você vira concursado, concursada
e a vida muda, né, pessoal? Parabéns para vocês que estão aqui assistindo a live, que estão aí sonhando, se dedicando, saindo da inércia do dia a dia em busca aí de uma oportunidade, né, de uma vida diferente, tá bom? Grande abraço. Obrigada, Gustavo. Obrigada a todo mundo. Fiquem bem.